Aí quando é na hora, a polícia de trânsito quer prender os carros de IPVA atrasado, né? Aí o cara deve estar pensando assim, o que é que uma coisa tem a ver com outra? Porque o que é arrecadado no estado de IPVA, uma parte também vai para a saúde. Mas a saúde está do jeito que está. As ruas de Santana e Macapá estão do jeito que estão. Agora que o prefeito Robson Rocha iniciou o trabalho, né, de operação Tampa Buraco. Inclusive eu pedi ontem para a empresa, eu como vereador paralelo desta cidade, os responsáveis que estão asfaltando, aquela área ali na Cláudio Lúcio Monteiro, ali próxima à Bíblia, ali está intrafegado. Aí o policial pode se ficar, o guarda pega, a pessoa está com o IPVA de um ano atrasado, tem que recolher. Não, não é assim. Porque para cobrar, tem que ter o retorno. E o retorno é zero. Você vê idosos na fila do hospital, você vê crianças, você vê nós na fila esperando para um atendimento. Aí é para acabar, né? Aí para me acalmar os ânimos, eu vou ter que tomar uma esqui, refrigerante de laranja, né? Que é o gostoso pra caramba, e já volto.